Desculpa pelo que eu te disse da última vez que a gente conversou. Eu detesto ficar brigando com você. Hoje eu não quero brigar. Eu não quero conversar. Só quero me lembrar de como é estar nos teus braços e me sentir amada por você. Obrigado. Eu tenho que ir. Shared, eu preciso falar com você. A gente conversa à noite, quando eu voltar? Pode ser? Não. Tem que ser agora. Por você. O que foi? Cheguei a uma conclusão. Que a gente já sabe. Mas a gente finge que não. Por anos a gente vem arrastando o nosso casamento. Esperando que as coisas se acertem com o tempo. Erit. Me deixa falar. Por favor. Tanto tempo já se passou e a gente continua na mesma. Às vezes melhor. Mas tudo acaba sempre no mesmo lugar. O que você tá querendo dizer? Que eu não quero mais ficar casado com você. Não dá pra continuar desse jeito, Shredder. Eu me entreguei por completo pra você. Me esforcei pra reconstruir o nosso casamento. Cumpri tudo que você me pediu. Mas você sempre manteve parte de si. Nunca se entregando completamente. Nunca confiando completamente. Você sabe que é verdade. E eu te amo muito. Eu quero ficar com você. Mas eu quero ficar junto com você e lutar contra os problemas do mundo. E não contra você constantemente para ter o direito de te amar. Eu sei que a gente Pensa. Pensa no que você quer fazer e me diz. Tira o tempo que for. Mas só volta aqui quando você tiver uma resposta definitiva para mim. Se a gente ficar junto, você tem que me perdoar de verdade. E se doar pra mim como eu tenho feito com você. Senão, é melhor cada um seguir o seu caminho. Melhor a gente decidir isso agora. Porque descobri tarde demais. Noite passada foi uma despedida. Você que decide, Shredder.